Opa! Olá, amigos de casa, estamos começando mais um programa para lá, o programa sem crueldade animal. E toda semana trazendo alguém super legal para trocar uma ideia aqui comigo. Graças a Vans e a Darkside, estamos aqui na nave coletiva, sede na Mídia Ninja, que abre o espaço para a gente. E hoje deixo meu amigo Supla. Fala, papito. Elegante, tio. No seu programa, eu tenho que vir elegante. É, meio elegantérrimo, cara, né? E hoje aqui eu trouxe pra comer, pra fazer nosso rango, a velha conhecida minha, Elô. O que vai ter, Elô? Hoje eu vou sair um pouquinho da pegada oriental e vou fazer um churrasquinho. Bem simples. Churrasquinho? Churrasquinho. Vegano. Gente, vegano. Tipo burger, hambúrguer vegano, né? Você curte, não curte comida vegana? Curto, eu como tudo, mano. Não tenho, juro. Come areia, terra, né? Tijolo. Terra, não, mas... Não, aquelas coisas que tem na China, né? Que é olho ou barata, essas coisas. Aranha, não, nunca comeu. Escorpião. Não, escorpião. Nunca escorpião. Não. Você já provou? Não, uma vez, sabe o que eu fiz? Tava loucão de cogumelo. É. Eu tava num bar, eu olhei assim, tinha uma garrafa de tequila com um lagarto dentro. Eles colocam, isso sim. Sabe o que eu peguei? Que eu peguei, chacoalhei assim, ó, assim, e o lagarto meio que despedaçou e eu tomei um gole. Tava loucão, aí foi que foi, né? Vai que foi! E nessa peçonha toda, começamos mais um programa Panelaço. Eduardo Smith Vasconcelos Suplicy, 56 anos, nascido no dia 2 de abril de 66. Uau. Cantor, compositor, ator, boxeador, capoeirista, apresentador e punk, né, cara? Aí você vira. Né? Pô, meu. O que dá pra fazer nessa vida? Supla, eu só cheguei à conclusão que você era você mesmo depois de que todos esses anos você nunca mudou, velho. Você sempre adorou se vestir desse jeito. Porque no começo você ficava, meu, esse cara, né, fica meio duvidando da sua essência underground, cara. Eu vim de uma família, não gosto nem de falar essa palavra, mas é tipo rapaz branco, classe média alta, filha de político. Então, eu acho, eu conversava isso com meu pai. Meu pai falava, mas meu filho, é natural, talvez, os punks, assim, olharem com certa desconfiança de você, porque você vem de uma família, você é filho de político e tal. E meu pai mesmo sempre teve uma grande dificuldade, assim, até de se explicar, pô, como o Matarazzo tá no PT? Como é que fundou o PT, sabe? Então, eu uma vez eu fui num festival, os caras queriam brigar comigo lá, eu fiquei chateado, falei, pô, eu tô aqui por amor, ninguém tá fazendo, pagando nada pra mim, eu gosto desse tipo de música, é uma música que mexe o meu coração, mexe o meu corpo, sim, sabe? It's rock and roll, eu gosto disso, então, sempre teve essa parada, mas aí ao longo dos anos, como você mesmo até percebeu, eu falei, não, essa pessoa aí, esse indivíduo... Ele é assim mesmo, Ele não tá fantasiado de punk, o cara é assim, o cara gosta de ser assim até hoje, eu cara, gosto, sempre. Sim, são minhas influências que eu gostei. Lógico que eu comecei, você sabe disso, a gente até já conversou, eu vinha, meu primeiro amor à música foi Beatles mesmo, sabe? Até hoje eu amo. E eu entrei no palco mesmo, essa coisa foi quando eu vi o Mick Jagger rebolando mesmo, achei fantástico. Ele tava com aquela roupa de futebol americano, e era naquela turnê Let's Spend a Night Together. Eu falava, olha, tá todo mundo olhando pra aquele cara branquinho rebolando, aquela bunda branca. O Keith Richards até tirou um sarro dele uma vez, eu não aguento mais ver aquela bunda branca, já sei todos os movimentos. Então eu falei, esse pode ser um bom negócio pra mim, né? Porque eu tinha jeito pra esporte, essas coisas, então I might be a good showman, you know? Sabe? Então eu vou tentar. E tô fazendo isso há 34 anos já. Sim, é muito tempo, cara. É muito tempo. Agora, o que você lembra da sua infância, cara? Você deve ter teve uma infância, né? Privilegiada, né? Sim, assim é. Você foi muito tempo pros Estados Unidos, cara? Então eu nasci com 6 meses de idade, a gente foi para os Estados Unidos, meus pais ganharam bolsa e eu tava estudando, e eles estavam estudando, eu nem sabia falar, nem andar. E aí, por isso que eu aprendi a falar inglês de criança. Aí a gente morou em East Lansing, Michigan, e Stanford depois. Então foi East Coast e West Coast. E eu me lembro, assim, vagamente de meu pai ter me levado no show da John Baez, né? Eu me lembro vagamente na Califórnia. Me lembro dele ter me levado num jogo de basquete também, que jogou Abdul-Jabbar, do Lakers. Agora, não lembro se era Milwaukee Bucks ou Lakers. Mas tem essas visões assim, sabe? Inclusive, eu comecei a jogar futebol de criança nos Estados Unidos com as meninas, que jogavam muito bem. Futebol, soccer. Soccer, Estados Unidos, eles falam soccer. Na Inglaterra, você fala soccer, eles falam... Te soca. Te soca. É isso mesmo. E aí, Não, isso é um fato curioso, mas dali onde foi o que aprendi inglês e fui em escola pública nos Estados Unidos e tal. E aí a gente voltou pra cá, eu tinha uns 8 anos. Mas antes de eu voltar pra cá...
Os meus pais continuaram nos Estados Unidos estudando para completar o doutorado e tal. E eu fiquei morando com os meus avós. Então, e era engraçado. Meu avô era um cara bem de direita, assim, sabe? Tá, e ele falava pra minha mãe, acredito, você vai casar com um comunista. E não era nada disso. Ele gostava muito do meu pai também, né? E não de, assim... Ele entendia a cabeça do meu pai. Porque às vezes eu fico vendo as pessoas, quando as pessoas, assim, de direita, ficam... Quando você fala... Sabe, vamos tentar mudar aqui. Não é que eu sou contra você, que é de direita. A gente tem que batalhar para um país melhor. Sim, lógico, meu. Para um país melhor. Você vive... O que adianta você estar tudo bacana na sua vida e tem milhões de pessoas que estão aí sem ter o que comer? O que adianta? Eu não me sinto bem. Até tinha uma música que chamou Surreal, virou normal até. Tipo, moro no centro, ando na rua ali, tá ligado? Você vê um monte de gente... Você não sabe se tá morta ou viva, mas tá normal. É, então, é surreal a situação. Quanto tempo você mora no centro? Você mora um tempão ali, uns cara. Uns 14 anos, eu acho. É legal morar ali, cara? Eu amo morar, porque me lembra Nova York, 14th Street. Eu gosto de ver aquela agitação, todas as tretas. Inclusive, eu vou falar uma coisa que aconteceu esse final de semana. Fiz até uma música, que são os Punk de Ciclone e Ratazana de iPhone. Porque os assaltantes de... É importante esse caso que eu vou contar pra você. Eu vejo várias... O pessoal vem nas magrelinhas no grau, tá ligado? Tipo tubarão. E o pessoal tá saindo falando o telefone ali na São Luís, com Ipiranga, e leva o telefone. Então, vai vendo. Eu já conheço a cara de várias pessoas que estão assaltando, né? Assim, porque eu vejo, entendeu? E aí, esse final de semana, eu fui fazer show e a van tava parada ali fora. E tava toda a galera da banda, a equipe. E aí eu saí ali... E, de repente, passou uma galera, Supla, vamos tirar uma foto e tal. Eu falei, bom, vamos tirar uma foto, legal, beleza, vamos tirar essa foto e tal. Pô, tinha umas 6, 7 pessoas, né? E aí, quando eles estavam armando para tirar a foto, eu já vi a movimentação de 3, 4 magrelinhas chegando. Aí eu já falei, por favor, vocês não vão assaltar o celular dessas pessoas. Você falou pros gabizões pra eles, né? Eu falei, eles ficaram, não, mas... Aí ele falou, não, a gente só veio tirar uma foto. Só veio ver você tirar foto aqui. Eu falei, peraí, eu conheço vocês... Eu já poderia ter, sabe, partido de um jeito bobão, né? Aquela, sabe, idiota, sai na mão. Não, o conversar, porque acho que é uma coisa, a questão de conversar também. Eu vou terminar a situação. Aí o cara que tava tirando a foto falou, estão querendo me roubar? Eu falei, não, calma. Aí vem um rapaz e falou, eu sou filho de uma... Eu não vou falar o nome da pessoa. Eu sou filho de uma tal pessoa que mora ali na Cracolândia, que eu conheço. Eu falei, você é filho dela? Então, aí eu falei, um momento, pessoal. Eu saí da foto e fui falar com o filho dela, que tava nas magrelinhas. Falei, olha, isso não é um bom caminho. Eu sei que tá difícil arrumar trabalho, mas eu tô vendo, as bicicletas estão bonitas, você tá bem vestido, você tá com um tênis bonito, e dá para arrumar um trabalho de verdade, meu. Imagine se tivesse assaltando a sua mãe agora, você não ia gostar. Não, mas... Ela falou, não é bacana. Eu peço até desculpa para ele. Eu liguei para a mãe dele e falei. Ela falou, é esse ou esse? Eu falei, não, é esse rapaz. Aí ela falou, pô, Supla, eu vou falar com ele. Então ela falou, qualquer coisa eu estou à disposição para querer conversar, para tentar arrumar um trabalho, que seja qualquer coisa, porque esse caminho não tem futuro. Você sabe, ele é curto, ele vai, pode ir bom para um lado, outro, mas... E aí eu falei para ela também, imagina você ter que ir lá na polícia, na detenção... Caralho, você parece que você convenceu no bom senso, porque eu sempre achei você um gentleman, cara. Não, mas sabe? É super educado, né? Sempre, cara, né, meu? E aí é assim que funciona. Porque as pessoas são pessoas. Se fosse truculento, você já tá tratando do mesmo jeito, sabe? Então, mas é uma coisa que... Pô, até é complicado, assim, pra mim falar isso aqui, mas é uma coisa que me tocou profundamente. E não para de acontecer. Até vi na Folha esses dias, aí também na Avenida Paulista, uma galera tá juntando. Mas isso por quê? Porque as pessoas também... Lógico que tem gente que é sangue ruim, e você sabe disso, né? Você vê, os Estados Unidos tá cheio de maluco, o país primeiro mundo, mas tá cheio de assassino louco lá e tal, entendeu? Então, mas certamente, se a gente tivesse uma distribuição de renda melhor nesse país, realmente a situação estaria muito diferente, cara. Sem comparação. Agora, assim, o que me deixa abismado é assim, eu começar a ver como você tem respeito pelos gringos lá, né? Tipo, aquele fotógrafo foda lá que você fez a curadoria. Bob Gruen, cara. Sim. A outra lá que é do Bond lá, a Deborah Harry. Sim, isso foi efeito que você morou em Nova York um tempão, que eu vi até os povos das bandas lá, do Sick of It All, lá dos... Madball, Fred, o Spinning Stage.
Enigma. Murphy's Law. Todo mundo tem o maior respeito por você, cara. Sim, eu... Bom, um dos motivos que eu fui para os Estados Unidos foi aquela coisa, como você também, você quer mostrar a sua arte, ter essa, esse privilégio, essa possibilidade de você mostrar a sua arte para o mundo, né? E ali em Nova York, quando eu... é o centro ali, basicamente, né? Assim, de uma grande metrópole, que muitas línguas que se falam e tal. É meio São Paulo, assim, também, né? Eu cheguei lá, eu conhecia uma menina só, que ela era amiga de um cara que foi casado com a minha tia. E ela era uma menina que fazia sadomasoquismo e ela era... e ela era... She was a nurse, uma enfermeira. Uma enfermeira. Era muito louca. Ela faleceu. God bless her, Grace Martini. E aí eu conheci ela. E ela que foi me apresentando a galera. E aí eu conheci essa galera do Cycle 69. E eu vi o show deles. Você entrou pra essa banda depois, né? Entrei pra essa banda. Eu vi, eles não tinham vocalista. Eu falei, olha... Que o vocalista, ele fazia... caralho, esse cara é muito louco. Eu gostei, a pegada dele era muito louca na guitarra. E eu falei, se eu entrar, se vocês me deixarem entrar na banda, eu acho que eu vou trazer alguma coisa, vou tentar colocar uma melodia dentro dessa, esse som Mad Max que vocês produzem. O que vocês fazem é muito original. E se eu vier em cima com vocês, talvez a gente consiga chegar a algum lugar. Vamos tentar. Eu até trouxe esse CD pra você. Deixa eu ver que eu não tenho. É, então, mas ele não deve ter... É das antigas. Tá. Não, eu lembro dele. Olha, sim, aqui, cara. Eu vou abrir aqui pra você. É. Que tem Cycle 69, né? Essa... E essa era a banda. Esse era o Stag. Que até já contei essa história pra você. É. Ele me deu um tiro, né? Aonde, cara? No pé. Não, que foi uma outra história. Mas aí tem o François, que era francês, tocava com baixo de 7 cordas, e o Louis Gasparo, que era um cara que fazia toda a nossa arte, né? Ele era user old school graffiti style. Então, essa era a banda. E aí eu falei, o Gordo não deve ter esse CD. Não tenho mesmo, obrigado. Então, eu achei que você ia curtir ter esse CD. E a última vez que eu fui... no seu programa, mas fazem 4 anos no Panelaço, né? Nem sei, cara. Então nem eu aproveitei sei. E eu falei, eu vou encher o Gordo só pra ele ter um monte de coisa. Porque são coisas... Eu lancei isso aqui quando eu fui no seu Panelaço, que eu digo o que você pensa. Sei. Que tinha um Parça da Erva. Aí logo em seguida... Parça da Erva. E o Ilegal, que é um CD muito importante, que é o Passaporte... É como se fosse um passaporte, né? Mas essa é a sua foto do passaporte mesmo? Não, não é. Não é, né? Não, se liga só. Mas é nesse estilinho aí. Aí tomei o título da Clash. Mas o que eu gosto muito desse CD, que é uma coisa muito importante e ocorre com todos nós brasileiros e todo mundo aí, é aquela coisa sobre borders, né? Sobre quando você chega fronteiras. Numa alfândega, fronteiras, né? E a letra, eu fiz questão de cantar inglês, português e espanhol, porque fala, nenhum ser humano é ilegal, somos descendentes de algum ancestral, que tuvo que rugir de sua terra natal, Estados Unidos, não sou ilegal. Deixem passar os sonhos de quem busca oportunidades no mundo das desigualdades. Fronteiras e muros, frutos da imaginação. Aí virou português já. Sim. É. Insana de alguém que defende a segregação. Então, é um clipe até que foi feito. Tem várias pessoas, né, de vários países, do Haiti, da Bolívia, do Japão, e todo mundo trabalhando no clipe, tá ligado? Porque essa é a ideia. Porque muita. Imagina o pessoal da Ucrânia agora, que tá saindo. Meu, teve que vazar da sua terra natal por algum motivo político ou pela guerra. Imagine ele indo para outro país, teve que deixar tudo para trás, começar de novo. É muita tristeza para um ser humano, é ruim, sabe? É ruim. Então, e aí isso engloba esse título. Então, esse foi esse álbum legal que já faz uns 3 anos, eu acho, mais ou menos, foi lançado. Aí depois eu lancei esse aqui, que era com a minha ex-parceira na música, a Vitória, que chama Hard Times, que se chama Tempos Difíceis. É um som totalmente... eletrônico, sim. Meio pós-punk eletrônico, e esse é o que eu tô trabalhando agora, que é o Supla Ego. Então, é isso aí. Cara, e o rolê que você deu com o seu irmão, com os Brothers of Brazil, cara? Esse aqui eu também aproveitei e trouxe pra você um álbum que é o da Sarah Wandami. Você fez um rolê aí de turnê americana, sim, com o seu irmão, cara, sim. É um double, né? Você e seu irmão, uma dupla. Funciona porque é muito fácil de trabalhar. Sim. Só sou eu e ele. E a gente entrou em várias turnês lá fora. Fez um sucesso ali fora. Não sim. Sucesso, mas fez um rolê, cara. Um rolê. Só de o pessoal pagar para você trabalhar legalmente. Sim. Eu acho que não deveria ser assim no mundo. Acho que não deveria ter essas coisas. Eu acho que, tudo bem, é importante você ter a coisa da, sabe, na alfândega para ver se você bem interpor. Às vezes você pega umas pessoas
né, bandidos que sejam, qualquer coisa, mas é, eu acho que deveria ter livre acesso às fronteiras. Essa é a minha opinião. Assim, também acho. Para mim, eu penso assim, mas é importante assim, deveria ter uma identidade mundial para todo mundo. Ah, tudo bem, sou do Brasil, mas sou do mundo, sabe? E o Brothers, foi uma ideia que eu tive essa ideia. Eu falei para o João, olha, você toca muito bem em Bossa Nova, mas eu não estou interessado em ser o Caetano, esses caras são geniais, Eu quero estragar a Bossa Nova. Eu já tinha um Bossa Furiosa. Eu quero fuder com essa Bossa Nova e vamos fazer alguma coisa diferente. Porque o pessoal já tem, você não vai ser o João Gilberto. E você também não vai ser o cara do Stray Cats, você não vai ser o Steve Vai, você não vai ser o João do Gordo lá, do Rato. Mas nada como ser o punk para poder, né, equalizar tudo punk isso aí, pra cara. Pra mim também é isso. Não seguir a regra, né? E aí foi isso. E a gente tem lançado agora, a gente parou por um bom tempo, porque ele quis também fazer as coisas dele como artista. E eu falei, eu respeito total o seu trabalho, vai, faça isso e continue fazendo. E agora a gente voltou a fazer várias músicas. Lançamos uma até que o pessoal aqui na Mídia Ninja foi bem simpático, colocaram a nossa música Sai Fora Bolsonaro. Já faz um tempo já. Eu adoro a letra particularmente. Vou dar uma pala dela pra você. Deixa eu ver se eu me lembro. Caro Presidente, essa de Caro Presidente veio do disco Meus Caros Amigos, que o Chico Buarque tinha um disco assim, falava. Caro Presidente, aquelas rachadinhas, vírus é sua família. Pior que o Covid, envolvimento com a milícia, torturador militarista, incompetência é o seu forte, do sul até o norte, brasileiros. Caralho, os caras não pegaram no seu pé com essa letra, não, cara? Bolsominhada? O pessoal veio me xingando um pouco. Eu falei, beleza, pode xingar, tá bom. Por aí. Sabe o que eu acho? A melhor parte da música é quando fala, sai fora, Bolsonaro, seu bosta. Otário, é a parte que eu mais gosto. Então, pior é que eu conheço uns caras que são bolsonaristas, que eu vejo de moleque e tal. O pessoal pensa. E eu mostrei pra eles e os caras começam a rir junto comigo. Porque it's rock and roll também, sabe? É diversão. E foda-se também, sabe? Ele sabe a minha posição perante ao Bolsonaro. Eu não preciso nem. Então, também odeio também. Deixa eu ver uma coisa. Ô, Elô! Tá cheirando bem. Como é que tá o rango aí? Tá saindo. Tá saindo? Tá com fome? Você vai ser almoço antes de vir? Putz, eu comi um negocinho, cara, porque não tinha tomado café, mas tem espaço. Tem espaço, então vamos comer, espaço. Então. Vamos comer. Tem espaço. Elo, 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 elo. Olha lá, olha lá, olha lá, lá. Opa! Só deixa eu finalizar aqui pra vocês. Opa! Ó, tem um pãozinho até, hein? Explica também, Lu. Como um bom italiano, eu gosto. Ó, essa é uma proteína de soja, bem basiquinha. Ela foi marinada com alho, cebola, salsa... cenoura, pimenta de cheiro. Aí eu coloquei ela aqui no espetinho. Ah, você precisa de carne, cara, depois dessa carne de mentira aqui, cara? Cara, né? Nem... Não precisa, parece, cara. Desculpa, parece carne mesmo, né? Assim, é, né? Eu acho você legal. Se falasse, eu tô comendo o churrasquinho. Tem uns caras que criticam. É, os caras odeiam a carne, mas tem que ser parecido com carne, com gosto de carne, mas tem que ser com gosto de alimento, cara. Né? Se assim, tá bom... E proteína de soja é uma coisa bem acessível, então as pessoas conseguem... fazer em casa. Oi, Lô, presentinho pra você, hein? Olha isso aqui, cara. Esse é bem tal da Dark Side, cara, pra você. Ô, louco. Olha lá. Dark Chef. Dark Chef. Espera aí que eu não cago. Olha, Lilda. É um cabeção de jaca, né? Olha lá. Uma classe A, hein? Sim. Olha esse livro aqui, ó. Sim. Porco de raça. Nice. Bom. Degustem. Bom, muito obrigado. Vamos lá, suplar, ver qual é que é isso aqui. Vamos lá. 1, 2, 3, já. Ah, tá que delícia, cara. Gostoso, mano. Saborosíssimo. Hello! Aprovado? Não é aprovado, acho. Desculpa, mas parece. Não é. Parece carne mesmo, juro? É, parece, meu. Tem os hambúrgueres hoje em dia, que é tudo parecido demais, cara. Supra, eu tenho notado você na internet, cara. Aquele Supra Responde. De novo, Supra Responde, cara, não é? Que é nos stories do. Não, vou tirar, perdão. Mas foi no. No estragado. No Instagram. Ou Instacrap. Instacrap, deixa essa palavra pra lá. Mas é estragado. Ali aconteceu, quando veio a pandemia, eu falei, nossa, não tem mais show. Como é que eu vou me sustentar aqui, né? Pra fazer na equipe, banda, tudo. Aí eu tô lançando o álbum Supla Ego, que era já lançando singles e tal do álbum, né? Até lançar o álbum. E eu lancei, assim, uma caixinha de perguntas, que não tava, assim, na moda ainda, com as caixinhas de perguntas. Tava começando.
pra falar do álbum. Aí um cara perguntou lá assim, lógico que eu tive umas perguntas que não tem nada a ver com a música e tal, como é que eu espetava o cabelo? Eu falei, valeu, perdão, eu sei que a gente tá comendo, mas eu bato uma e pego a porra e põe no cabelo. Aí dali, desembestou. Aí não parou de vir mais pergunta de loucura. Eu vou te falar, a galera tem uma criatividade fantástica. E numa época como essa, que tava baixo astral, ainda tá, as pessoas estão ainda se recuperando, né? Sim. Sabe, então trazia uma alegria pra galera. E pra mim mesmo também, eu rachava o bico lendo as, sabe, lendo as perguntas e tal. Cara, mas foi uma reinventada. Foi uma reinventada. E eu caía, porque eu sou meio, sabe, eu tenho uns problemas mentais, assim. Então, eu caía nas perguntas. Mas aumentou muito o seguidor, você aumentou pra caralho, cara. Foi quase 1 milhão, assim, foi uma loucura. E aí foi bom porque também fui colocando várias coisas da música no meio, e ganhou toda uma nova geração que conhece Green Hair, Purple Hair, Shaded, All in All. Sabe, havia um monte de rapazes e meninas mandando com o cabelo pintado, tá ligado? Então, não posso reclamar. Eu sei que muita gente passou muita dificuldade, né? Mas pra mim foi muito bom isso daí, nesse sentido. Você né? se considera querido entre a galera mais jovem? Muito. Muito, né? Muito. Eu acho que o seu auge, cara, não foi no Tóquio, foi no, na Casa dos Artistas. É, saída disso, é. Né? O Tóquio foi de uma certa... Assim, foi porque, até então, eu nunca tinha visto, pelo menos, um artista brasileiro do rock cantar com uma... Assim, era uma grande estrela do Nina Hagen. A Nina Hagen. Então, isso aí deu uma coisa muito grande, uma curiosidade, assim. Né? E nós que era punk, era tudo com raiva de você. Eu me lembro. Mas, cara, sabe o que ela comeu, Nina Hagen? É. A pergunta era essa. É. Você sabe que eu conversei com o Charles Gavan, do Titãs, Ira, né? E ele falou, cara, a gente ficava perguntando, o que esse Supla fica fazendo lá na Nina Hagen? Mas você sabe que eu levei ela, quando a gente se conheceu aqui em São Paulo, depois do Rock in Rio, eu levei ela na casa dos meus avós, que eu estava morando nos meus avós. E aí eu me lembro de ter perguntado, porque eu ficava pensando, eu tinha 18 anos, eu falei, mas quando você ficar bem velho, o que você vai fazer, né? Eu vou continuar sendo cantora. Bem, ok. Então, foi um toque dela pra mim. Faz o que você acredita. Não fica querendo jump on someone else's train, tipo aquela música do The Killers, querer seguir a sua moda, a moda que tá ali. Tudo bem, você tem as suas influências, e lógico, suas referências antigas, mas seja você. Try to be yourself, always. Mesmo, sei lá, tem que ser você. As coisas que você ama, que você gosta, isso vai... As pessoas se comparavam com o Billy Idol antigamente, nossa, cara. Uma boa comparação, né? É. Melhor que o Billy Joel, com todo o meu respeito ao Billy Joel. Lógico, cara. Não, tô vendo o Billy Joel do Green Day, que eu conheço até, não ele. O Billy Joe, Billy Joe. Billy Joe. É. Don't go trying conversations. So that's essa é uma música maravilhosa até, né? I love you just the way you are. Eu gosto de música meio cafona, assim, mas I love them. Agora, aquela época ali da Casa dos Artistas, eu lembro da sua cara, porque você tinha certeza que você ia ganhar, cara. Quando a Bárbara, a Bárbara ganhou, cara. Foi anunciada. Cara, você ficou com o maior... Ah, fiquei triste. Tava escrito assim na sua testa. Sério? Não era nem puto, era tipo... Ah, pensei que ia ganhar, mas tudo bem. Mas cara, eu ganhei tanta coisa mas, lá mas isso impulsionou muito, cara. Eu lembro que você saiu... Um milhão de CDs. Saiu Pirata Brasileiro, não foi? Charada Brasileira. Charada Brasileira na banca de jornal, cara. Sim. Foi o primeiro CD a sair na banca de jornal. Depois a gente fez isso aí, influenciado por você, cara. Lançou algum CD em banca de jornal, porque cara. Porque vinha o pôster. A revista, né? É tão legal. Hoje em dia, eu ainda compro o CD, João. Eu compro o CD, tanto que eu trago pra você. Eu amo ver a arte. Ah, não. O vinil é melhor, cara. Né? Não, o vinil, assim, sabe? Eu gosto de ver a arte e tudo. É como um livro, né? Sim. Eu gosto. Então, eu ainda faço e tal. Tem um novo CD do Brothers que a gente vai lançar, que tá lançando singles e tal. Também vou lançar. Eu gosto disso. Mas eu me lembro, na época eu fiquei meio assim, mas eu não posso reclamar, porque... Nossa, eu ganhei tanta coisa. Aliás, eu só tenho que agradecer, cara. Eu sempre agradeço, assim, pra as pessoas que eu amo terem saúde, entendeu? Tipo, meus familiares, as pessoas que andam comigo, a minha banda... Cara, uma coisa assim que é a maior curiosidade da minha vida, cara, é visitar... Seu closet. Já falei isso pra você. Então? Você tem um segredo. Você não mostra a sua coleção de roupa, que eu sei que deve ser gigantesca, porque você tem roupa legal pra caralho, cara. Tem, obrigado. Mas tem muita coisa. Eu nunca mostrei isso pra ninguém, mas se você quiser qualquer dia ir lá em casa, fumar uma bomba e curtir lá os negócios, seja o meu parça da erva. Puta, eu quero ir, velho. Assim, ó.
Quantas botas? Você sabe quantas botas você tem? Eu dei também muita clipper, coisa. Esses clipper aí, assim, ó. Tem bastante. Tem bastante. Não são repetidos. É. Tênis. Tem também, mas... Calça. É. Calça xadrez, calça camuflada. Tem tudo que você quiser. Agora, whatever you want, we got it. Acessórios, cara. Bengalas, anel, bracelete. Eu perdi a melhor bengala de todas, mas... Puta, você perdeu onde, cara? Eu perdi quando a gente fez o show. Eu fui naquele bar, Manifesto. Eu tava tão bêbado. De repente, quando eu fui embora, eu falei, cadê minha bengala? Caralho, quem achou essa porra, essa bengala sua? A bengala mais legal do mundo. É a bengala mais... Do Fantomas, cara, aquela bengala. Olha, tá até naquele CD, eu acho que tá naquele aqui, perdão. Eu acho que ele tá... Deixa eu ver se tá aqui nessa... Aqui. Será que ela tá aqui? Não me lembro. Ela tá aqui, ó. Ela não existe. Nossa, mais. Nossa, cara, que bengala foda. Dá pra ver a bengala? Dado por um Hell's Angels. É. O presidente dos Hell's Angels me deu essa bengala. Um porrete, cara. Era linda. Puta, que essa... merda, cara. Mas, cara, sabe esses dias eu fiquei amigo daquele Pete Doherty, do Libertines. Aquele rapaz inglês. E ele falou pra mim, Supla, eu tinha umas joias tão legais. Perdi tudo ao longo dos anos. Mas é coisa material, foda-se. Ah, mas tem que pensar assim também. Eu tenho muita coisa também, mas... Você perdeu, eu tenho certeza que você já não deve ter perdido de coisa que você... Uma coisa que eu achei pra você, Supla, me dá de presente esse cadeado de vício, você lembra? Lembro. Eu falei, vou te dar, hoje não deu porra nenhuma, perdi. Não deu porra nenhuma até hoje. Agora, nem eu mais tenho não, esse cadeado. Não tô cobrando nada, Mas quando você for lá em casa, se você for mesmo, aí você escolhe um objeto assim, e se não for aquele muito de carinho, assim, muito... Eu vou te dar um presente agora, cara. Aqui, ó. O livro novo que saiu da Dark Side, que é o Dicionário de Demônios, cara. É o maior apanhado aglomerado de demonologia. Cara, isso aqui é maravilhoso, cara. Tô. Uau. Pra você. Tenho até medo. All right. Você é catolicão assim? Você não é catolicão assim, né? Não. Eu acredito na boa atitude das pessoas. Cara, essa é a minha religião. Mas... Supla, essa rosa é pra você, cara. Aí sim, hein? Eu já vou rasgar ela toda e deixar no estilo. That's a good one. Yeah. Uma caneca. I love this one. Do café. Porra. Aí sim, meu. Um pano de prato. Ótimo. Da... Oh. Aí sim, hein? Ô, João. E um tênis da Vans, né? Opa. Que logo chegará pra você, isso aqui é só pra, né? Mais um pra coleção. É. Obrigado. Thank you, man. Valeu. Eu aprecio, meu. Muito obrigado, João. Obrigado você, cara. João. Falou. A comida aqui tá... Tá boa. Sensacional, mesmo, viu? Desculpa, a gente tá conversando e falando, dá pra comer tudo ao mesmo tempo, mas... E eu queria agradecer a parceria da Mídia Ninja aí, que abriu espaço pra gente, que tá sendo super legal, né? A gente fazer os programas aqui, cara, né? As pessoas estão adorando e tá super bom. Muito obrigado. Falou. Thank you, Supla. Man. Até a próxima, brother. Fica obrigado. Você All também. Right. Quando eu falo fica com Deus, não é o Deus católico, é Deus da boa vibração. All right? tudo bem. Ok. Não mas ligo. Pode ser também, qualquer seja a sua religião. Eu não ligo, Pessoal, semana que vem eu volto com mais alguém legal. Aperta os botões aí, meu, divulga a gente. Falou, compartilha e é isso aí. Tchau. Come on, kids. Precisei dar um.